consegui pegar o drop mais raro do Resident Evil 4, galera. Sim, depois de 17 anos jogando esse jogo maravilhoso, eu consegui. Foi 19.800, mano! Eu peguei o drop mais raro do R4, meu c... Deixa eu voltar isso aqui, mano. Peguei! Nunca tinha pegado ele! Nunca! 17 anos jogando Resident Evil 4. Eu nunca peguei esse drop, mano. Nunca peguei. Mano, olha isso, chat. A sua chance de você conseguir pegar esse drop no jogo é de 0,01%, galera. Sério. Que é o de 19.800. Vocês podem ver aí na tela. Eu gravei exatamente no momento da live. Eu surtei. Nossa, foi muito legal. Significou bastante. Eu jogo Resident Evil 4 há 17 anos e foi muito foda. Deixa um like e se inscreve no canal para mais conteúdos.